Olha só, depois da gente saber o que é que vai fazer o fim de semana, porque é só programar agora, né? Já sabe de todas as atrações. Mas tem uma que a gente reservou pra você, porque ele vai cantar e encantar, porque nós somos fãs aí do Rafael e ele está aqui. Pra você que está acompanhando a nossa programação, olha só, Rafael, bom dia! Bom dia, eu não sou mais o Rafael, eu sou o pai da Bia, né? É o pai da Bia agora, viu? O pai da Bia! Um beijo! Pois é, sabe que a gente vai ter que fazer aqui o Fama Kids, né? É, vai ter que fazer, porque ela fica feliz da vida, toda vez que ela vem aqui. Em breve o Fama Kids pra você, viu? Descobrindo talentos, a gente já começou aí com a Bia, canta muito. A Bia, pra quem está acompanhando a nossa programação, é a filha do Rafael. Qual a idade da Bia? 7 anos. 7 aninhos, ela canta demais, fez né? Fez especial de Natal com a gente aqui, né? Foi, muito legal. Demais. Lindo, não foi, Rafael? Então, com certeza. E você vem com novidades agora? Vim, eu tô com um projeto chamado agora Casa de Bamba, né? O que é o Casa de Bamba? O Casa de Bamba vem com o objetivo de resgatar o samba de raiz, né? Porque é um movimento que em Aracaju está crescendo. A gente já tem o Cajurioca Samba Clube, que acontece todo domingo do mês. E vai ser a primeira edição amanhã no Tchê Music Bar a partir das 21 horas. Então vai ser da seguinte forma. Eu estarei sendo o anfitrião da turma, né? Com a minha banda. Agora sim, não vai ter bateria, não vai ter baixo, vi guitarra. É totalmente uma roda de samba, literalmente, ai, em cima do palco. Então você vai tocar Zeca Pagodinho, Cartola, só essa praia aí, claro, Djavan, Gilberto Gil, só a nata da música. E estarei sendo o mestre cerimônia dessa turma aí e terei como convidados. Vai lá. Samba do Ernesto. Nossa. As meninas do Samba de Moça Só. Show. Samba de Salto. Victor de Prá, que é do Cajurioca Samba Clube. E também uma junção com o Movimento do Choro Sergipano, que vai estar o Júnior do Cavaco. E uma cantora baiana chamada Silene Tinô, que vai estar na cidade e vai cantar com a gente lá. Nossa, já deu pra sentir o clima, só aqui, né? Ó, sambinha. E uma roda de samba, literalmente. Nossa. Todo mundo sambando e, graças a Deus, tá sendo muito bem visto pela galera, né? A venda de ingressos, assim, eu tive que aumentar a lista amiga, eu fiz uma lista amiga pra poder limitar o número de ingressos antecipados, mas não teve jeito. Sério? Pessoal me ligando. E quem quiser adquirir, já vou falar logo, quem quiser adquirir ingresso, ainda tem alguns ingressos ainda por R$10. Então é só ligar pro 9996-8445. Olha, então vale a pena, viu? Pra você que está acompanhando, repete aí o número. É 79 Aracaju, 9996-8445. Não deixando de botar o 9 na frente. É verdade. Então fazer o seguinte, vamos de música pro intervalo. Vamos. Né? Tá passando aí o telefone de contato, dá pra você anotar. E agora a gente vai de música, porque temos que ir pro intervalo. Primeiro lugar de audiência! Obrigada pelo carinho! O samba é meu e seu, o samba é um a um. O samba é realeza e é lugar comum. O samba é um, é dois. O samba é ímpar e par. O samba é brasileiro, é popular. O samba no pátio do ar. O som é esse. MPB, samba pop. Já curte funk lá no Morro da Mangueira. Curte um pagode no bairro do Irajá. Já dancei samba. Quadro do Império Serrano, um baile charme no bairro de Marechal. Se o clima é bom, pode chegar. Se o som é bom, me acompanhar. Se o clima é bom, pode chegar. Se o som é bom, me acompanhar. Que som é esse? MPB samba pop. Que som é esse? Pop, gostei, você tá gostando do clima? Pois é, estamos de volta com você em dia. Prepara a música! Rafael Oliveira, pode ir cantando que a gente vai sambando. É pra ir sambando, vai lá que a gente vai sambando, vai lá! Vai lá! A voz do morro sou eu mesmo, sim senhor. Quero mostrar ao mundo que eu tenho valor. Eu sou o rei do terreiro, eu sou o samba. Sou natural aqui do Rio de Janeiro. Sou eu quem leva alegria para milhões de corações brasileiros. E sabe o samba, queremos samba. Quem está pedindo a voz do morro?
no morro de um país e salve o samba. Vamos cantando essa melodia de um Brasil feliz. Eu sou o samba. Isso aí, samba na frente. E aí, sambamos bonitinhos? Acho diz aí, que tem uma legenda, faz assim. Tem, né? É, tem que ter. Ó, tem também. Cadê o nosso coordenador aí de... Cadê o nosso querido... Ah, ele correu! Olha, ficou com medo. Ele gosta do samba também. Vai fazer ele sambar aqui junto com a gente, né? Isso aí, rapaz, chama ele aí, rapaz. Vou te contar uma coisa. Já deu pra entrar no clima. Vai ser assim, né? Vai ser uma roda de... Música de qualidade, um som maravilhoso. Isso é o objetivo. E muitas pessoas, né, que estão participando também, que são cantores aqui do nosso estado, a valorização da cultura também daqui. Isso aí, é. Convidados especiais de fora também. Vai ser uma junção, né? É assim, na verdade eu falo que eu me inspirei muito no projeto do Movimento do Choro Sergipano, que acontece toda semana. Eu falei, não, eu vou fazer algo parecido, porque eu tenho certeza que isso aí vai dar um resultado muito bom. E eu quero agradecer a cada artista que... quando eu solicitei esse projeto, falei, cara, vai lá fazer uma participação comigo. Vão participar, né? Então, Rafael Oliva, que eu vou falar os principais da banda. Quando eu falei com o Rafael Oliva, na hora ele aceitou. As meninas do samba de Moça Só, através da Cláudia, Raíra, Gisele. Rafael, a gente tem um minutinho para encerrar o programa. Demorou. Eu vou falar o seguinte, ó, todos sintam-se abraçados. Beijos, vai ser um sucesso. Obrigada pelo carinho. Depois do programa tem Fala Brasil. Vamos encerrar de música. Um ótimo fim de semana. Até segunda. O samba é meu e seu, o samba é um a um. O samba é realeza e é lugar comum. O samba é um, é dois. O samba é em pai, pai. O samba é brasileiro, é popular. O samba no parte do alto. Samba no parte do baixo. Meu samba é amarelo, é verde, rosa, especial. Eu nasci com samba porque o samba vem do fundo de quintal.